Beleza. Vamos ocupar essa belezinha aqui. Cajado canalizante. O cajado de prata pura marcada com todas as 8 runas da roda de magia. Um item como esse só pode se intensificar a habilidade de um mago para canalizar. Brabo. Caçador de piratas. Haverá ordem até mesmo neste inferno tropical. Conquistou vitórias sobre a costa dos vampiros várias vezes. Liderança mais 3 e ataque corpo a corpo mais 3 a lutar no mar. E a liderança vai lutar contra a costa dos vampiros. Tá. Eita preula, maluco. É triste que eu não ganho guarnição nenhuma aqui, né? Poxa, mas olha isso aqui, velho. No nível 1 eu posso recrutar o gênio, os caras do tapete e os prometeicos. Caralho. Acho que eu vou ter que pegar pra Aranessa essa cidade aqui. Cimitarra Flamejante. Uma das maiores construções de magos dourado. Essa espada curvada é mantida dentro de uma jarra cheia de um slime de solução laranja. Quando puxada dele, a espada casta um fogo místico que magos usam na batalha. Que usa também para invocar os espíritos dos gênios. É, ao contrário do que o povo diz, o navio dele foi nomeado por causa da espada. Brabo. E os bônus também maravilhosos. Caraca, calma aí, velho. Mac Barate. Jalium. Cemitério de Galeões em árabe. Caraca. Cara realmente foi fazer a pesquisa, velho. Público brabo desse. Nível 16. Ah, nem vou manter esse lugar aqui, mano. Pô, eu fiquei triste que não tem guarnição, mano. Não vai dar pra manter sem guarnição. A ordem pública vai comer esse lugar. Infelizmente eu vou perder ele. Mas a gente conquistou. Já fico feliz por isso. Bom, a gente tá em guerra com a Repance, né? A gente podia pegar ali as regiões dela agora. By the Comet! By the Comet! Já colocaste o nome do despertar de um adormecido? Não, ainda não. Quer que coloque? Gorok chegou como? Motivado ali. Ok, você continua descendo aqui, eu quero saber tudo que tem aqui pra baixo. Gorok me odeia pra caramba. Level 17. Ah, que chato não poder ter guarnição ali, velho. Surpreendentemente a ordem pública tá positiva. Construções 20. Ah, aí tá explicado, ó. O paraíso do Golden Magos. Magos se levantou, se esticando como um gato no sol da manhã. Ele se permitiria ter um intervalo do seu entretenimento frenético do mundo dos homens por um tempo. Talvez passar algum tempo como um rei ao invés de um servo. Ah, então dá pra segurar tranquilo isso aqui, velho. Dá imaculada aí. Sensacional, mano. E agora a gente admune desgaste recife em todos os exércitos também. Só que, cadê o Noctilius? Ele pegou um povoado lá em cima. Pode ser que ele volte pra atormentar a gente também. Então acho melhor a gente ir atrás dele. Então não precisa entregar a cidade não, velho, tá tranquilo.
Dá pra perder ela assim não. Aqui tem que botar a guarnição. Que melhora com o bagulho do camelo. A guarnição tá top. Pô, a guarnição tem elefante de guerra, velho. Nossa, mano. Não preciso de mais nada. E um grande bombardeiro pra botar no portão. Sério? Ah, aqui tem que colocar o adormecido, né? Que pedindo, calma aí. O. Adormecido. Já que a cidade sumiu. Ela só aparece essa parte aqui dos barcos, né? Não sei se. Ao invés da cidade aparecer aqui, eu acho que a cidade é realmente só esse portuário aqui, ó. Porque senão não estaria nada se tivesse bugado o visual dela. Cria aí o Saladino, Lúcifer, Ibn Ayyub. É, o Zoom mandou primeiro ali, então vou colocar o dele aqui primeiro. Mas não é possível que isso aí seja uma palavra, Zoom. Não é possível. Você jogou isso no Google e apareceu isso, velho? Isso aqui não é possível que você quis pronunciar, velho. Quando passar esse turno aqui, eu vou fazer uma pausa só pra pegar meu prato e aí eu como jogando Warhammer mesmo. Durante a passagem de turno dá pra dar umas garfadas. Não vou entrar em guerra não, minha filha. Daqui a pouco eu posso chegar aí, mas primeiro deixa eu cuidar do Noctilius. Bom, se aparecer esse nome estranho aí, beleza. Ok, pode pôr um momento de campanha pra você. Em algum momento a gente consegue montar seu exército. Aí no momento a situação é tensa e dramática. E o Gorok tá vindo pra cima de mim aqui, hein? Tô gostando disso não. Assim, eu sei que ele me odeia pra caramba porque eu tô atacando ele sem parar com a gente. Mas pô, Gorok, nada pessoal, velho. Só subindo de level. Pô, será que eu confio que o. Os Elves vão conseguir. É, os Elves estão pegando as deles. Mas eles têm exército ali ainda. Tá. Pode descer aqui mais ainda. Estamos quase chegando no final. Korok, por favor, não faça isso. Olhe dentro do seu coração. Não me ataque. Tenha dó do pobre homem. Próximo turno dá para construir isso aqui. Ai, ai, eu não quero. Queria comer, mas a diplomacia não deixa. Porra, diplomacia. Me ajuda aí, meu. Caralho, velho. Mas que porra! Parei de comer então. Mano, cu, posso comer mais. Como assim não deixa, velho? Os caras não ficam me chamando. Se a gente já tem nome, nenhum dos dois tem. Nada ainda de destruir Noctilius pra mim. Facção encontrada Caledor. Ele pegou alguma cidade de volta? Pegou ela aqui de cima. You need fire? Illumination, light my way.
Tem uma aqui também, não tem? Aí, ó, Tarde Loek. Putz, já é aliado de todo mundo, velho. Aí fudeu muito pra atacar isso aqui. O único jeito de eu conseguir declarar guerra em você sem ter que chamar guerra a todo mundo é falar pro Noctilus me convidar. E arranjar briga com o Vortex inteiro agora não seria o melhor plano do mundo, digamos assim. Bom, você não tem aliado nenhum aqui, uma galera da Estália. Então, acho que vou fazer uma visita pra vocês. Vou dar uma visita pra Estália ali, véio, legalzinho e tal. Acho que o Gorok ele desistiu da ideia dele. Espero. Shaqua, melhora você aqui primeiro. Eu melhorei o negócio do exército aqui, mas não vou recrutar mais nada no momento, ainda tá baixa. Você pode ficar só me dando visão aqui do Gorok. Ver o que ele tá fazendo. Beleza. Rumo à Estália. Tratado de paz. Ah, tem você também, né? Já coloco o nome, peraí. Colocar o que tá com o level mais alto aqui. E o Sef Habib. Seek out the heretics. They will be judged. Deus, quem tá vivo aqui embaixo ainda? What do you want of me? What do you want from me? Pick up the pace. I serve no master. Quem tá com a cidade aqui de cima? Os Skavens, melhor ainda. Eu posso pegar a cidade sem remorso. Vem pra cá você, meu querido. Tradições locais do caos que tá bem alta ainda. Para você tem que colocar um mago. Que mago que você acha que eu devo colocar no exército do carinha lá, gente? Um cara da escola de magia da Arábia mesmo? O cara da escola de magia dos céus? Necromante não tem, esquece. O cara da escola de fogo ou o cara da escola da vida? Digam aí. No caso, quem nomeou o exército de preferência? Ixi, calma aí, caraca, esses nomes aí é difícil de escrever, véio. Meu amigo. Niacro Alcatil. Ok, próximo turno a gente chega ali. Nossa, o Caledor tá com uma cidade aqui, velho. Eles vieram pegar as cidades de Noctilus.
Beleza, esse aqui nem precisa ler, sempre pego outra opção. Aqui eu colocarei você aqui na outra cidade para montar o exército. Bom, como a pessoa que mandou o nome aí não escolheu nada, eu vou pegar esse cara aqui mesmo. Ele já tem um nome aí, digamos, árabe. Parece doente, guarnição. Põe no templo ali, ó. Mais aberto a cidade. Golden Magos, você pode desembarcar aí. Minha renda tá muito baixa, velho. Calma aí, eu não esqueci não, velho. E eu imagino que você queria ele como senhor de exército, né? Não herói, já que ele é um cara importante. Tem que melhorar a cidade aqui também, é 3.200. Espero pegar um bom spoiler ali brigando com os Skaven depois. É isso aí. Show me the accused. I trust no man. Eita porra. Acordo comercial com Norska? Eu faço. Queria muito que eles lançassem um senhor customizado pra essa facção de Skeg ali. Aqui Bill Body. Tem alguém aqui? Onward. Temos, e tem um cara saqueando também, rouba coisas. Follow the flame. Sem guarnição. Provavelmente está sendo atacado pelo rouba coisas aqui. Vou gastar uma nota para reparar agora aqui. Eu bato essa galera no próximo turno, se eles ficarem aqui do meu lado. A cidade dos Skaven, se ele estiver vivo ainda, é aqui do lado. Não consigo clicar no meu herói. Ô, cacete. Now, is that where heretics lurk? March on the witches. É, o clã Pest, eles acho que tomou wipe, hein? Yes, for now. Perigo. Knowledge is power. Bring forth items of. Gênios são espíritos? Não sei se eles têm atributo etéreo, eu acho que sim. Só vou conseguir saber na batalha, porque eu não tenho nenhum aqui pra checar. Ah, eu posso ver no recrutamento. Sim, eles têm atributo etéreo, então eles são espíritos. Caramba, clica mouse. Cadê o Noctilius? Uhum. Se depender dos elfos, eu acho que ele vai sair dali ainda pra me atacar. Antes que os elfos façam alguma coisa.
Colocou aqui. Pode machucar o olhar desse cara aqui. É, ele não tá mais interessado em saquear a minha região. Esse cara ali sozinho não vai fazer muito enquanto esse cara estiver perseguindo ele. Então eu vou direto pra Stalia aqui. Magritta, quer dizer. É, Stalia é a facção. Aqui imagino que vai ser só quebrar o portão e deixar os elefantes trabalhar. Se o Noctilus descer aqui, ele consegue pegar a cidade porque não tem guarnição nenhuma, o que é uma bosta. Por isso que eu queria destruir ele logo. É, vem você pra cá então, meu querido. You have need of me? Relics, come. Aqui em Chacoa, que a gente pode colocar a estrada, seria bom, porque é uma província bem grande de andar ali. Aqui vai chegar um dia que eu vou conseguir juntar o dinheiro, mas esse dia não é hoje. Se bem que eu posso cancelar a estrada por enquanto, né? Acho que não é suficiente ainda. 2 mil? Não é. De 3 mil, vai ser mais um turno. Então a gente espera mais um turno. Destruir a região onde você vive? Por quê, mano? É uma região do meu interesse. Não vou destruir, eu vou pegar pra mim. They will be judged. Ah, você me convidou pra ir lá, lembra? Ah, você não especificou isso, desculpa. Acho que eu já li algumas vezes, evento. Yes. Vem até aqui. Smoke and mirrors. Seeking items of power. Eu tô achando que o Noctilus foi rushar lá pra cima da gente, velho. E realmente tô achando que ele tá indo pra cima da gente, tipo, com tudo. Sem aliados. Só tem um exército do lado ali, mas se não tá tão perto, não vai ajudar muita coisa. Vamos lá atacar a Magritta. Tá, vamos atacar esse portão aqui mesmo. Chovendo, bicho. Galera do tapete sempre aqui, apostos. Você pra quebrar o portão pra mim. Cavalaria espera aqui sua vez aqui atrás. Arqueiros, pode esperar aqui também. General, fica aqui. Eu vou invocar nosso gene aqui, Chiblimbas. Vocês prometeus, pode ir lá. É legal começar com vocês na batalha, na campanha, mas agora que eu tenho elefantes, vocês são meio inúteis para mim. Falou, Rafa, boa noite, pra puxar você aí, velho. Soluço não, por favor. Acho que eu tô bem. É, tão focando muito aqui meu regimento nomada, vamos dar ele. Eu aguento.
Pra gente lançar uma tempestade ali dentro de areia, vamos lá. Mostrar todo o nosso poder da Arábia para eles. Você espera aqui. Very nice. O que? O gênio pode usar a escada? Nem fodendo. O gênio pode usar a escada? Por favor, eu quero ver isso. Por favor. Galera do Tapetolas aí, atira nos caras ali, ó. Oi, dá um espacinho pro gênio subir aí, velho. Brabo, ó, ele puxa a espada da cimitarra flamejante dele e dá bônus pra todo mundo em volta, velho. Volta lá na lore que tá escrita. Ó, o gênio subindo, mano. Não é possível, cara. O gênio sobe escada. Nossa, só vamos. Não sei se é intencional, mas eu vou perguntar depois. Como é que estamos aí com o portão? Quebrado. Quebrou o portão, pode ir lá vocês. Galera dando perfurante aí também. Deixa todos dois se aglomerar lá que eu mando magia. Olha lá, olha que lugar perfeito pra mandar uma magia aqui, ó. Olá, tudo bem? Brabo, arqueiros, pode ficar aqui. Vamos lançar uma onda aqui agora. Elefante, volta pra cá. Avança sozinho não, bicho. Vamos lá pegar aquele carinha deles ali. O que tem aqui? Só arqueiro. O Marcus Wolfhard deveria ter mecânica de caçadas dos Norska. Seria legal se ele tivesse. Vai caçar uns dinossauros especial da Lustria. A minha cavalaria pode entrar aí também. Vou salvar meu elefante que ficou preso aqui na frente, velho. Agora fica aí, costura magia pra te salvar. Olha o choque térmico, fogo, água. Vamos ajudar aí o escorpião aqui que ele está sofrendo.
Batarias de plantão aí também, pode descer aqui pra ajudar ele. Galera do tapete, pode pegar essa galera machucada. Tá, vou invocar aqui mais um bichinho. Pega esses arqueiros aqui. Acho que eles desistiram. Ou não. Ah, não, agora desistiu. A gente nem jogou muita magia neles, velho. Né, gênio? Beleza, vamos ocupar aqui. A máscara aterrorizante do AI! Jamais encare a máscara aterrorizante do AI, pois nunca se sabe o que você verá. Causa medo e pavor para quem usa ela. Miliciano, até mesmo em um breve período de treinamento pode ser a diferença entre matar ou morrer nas sanguinolentas guerras do Velho Mundo. I serve no master. Que leva que a gente pode montar no tapete? 17. Vamos botar esse aqui. Velho, porém ouro. Para alguém que cultiva a imagem de uma figura velha, o Golden Magus é surpreendentemente spry, não sei o que é spry, rápido e adepto ao combate. Pode tirar esse aqui. Estão sem cidade? Estão. Tá, o spoiler daqui foi maravilhoso. Aí já gasto dinheiro aqui. Brabo. Só escravo, que eles quase não estão ganhando aqui, né? Mas aí tem que lutar mais batalha terrestre. Eu lutei só batalha de cerco. Gastei todo o dinheiro. E a chance do Noctilus estar vindo pegar o cemitério de galeões de novo é extremamente alta. Se ele pegar, eu vou ficar triste. Tools of Judgment ready. Deixa eu ver se alguém já me respondeu do mod lá. Não quero. Mas já falaram aqui o problema. Que é um dos caras lá mexer em um negócio e o cara da guarnição tem que mexer em outra coisa. Pra qualquer facção que chegar perto do cemitério agora, eu vou ficar tenso, porque eu vou perder a cidade. Aí, o Noctis não tá aqui, velho. Ele saiu com o exército que tava sozinho dele. Ele está vindo retomar a terra. Esses elfos inúteis não parecem pra matar uma facção. Stara veio se matar. Chateado que eles atrapalham a minha reposição fazendo isso. Mas tudo bem. Caraca, meio a meio. Isso é só porque vai morrer a guarnição inteira. Aí fala que tá meio a meio. Quer ver? Falei? Com uma guarnição inteira tá com a vida baixa, aí o jogo fala, opa, você vai perder muita unidade ali, hein, cara. É meio a meio. Aí não, pô, não morreu ninguém aqui sim. Aí reposição e escravos. Bom agressor, bom ataque que é guerreiros experientes e superioridade numérica, conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. E agora eu posso montar no tapetola, rapaz. É muito parecido com o famoso, a famosa bandeira do navio de mago, do Magus.
Esse tapete encantado prova a sua dominação sobre os gênios. Tá segurado em cima, flutuando no ar, pelo servo menor do gênio da tempestade. Esse é um dos jeitos favoritos de magos de cavalgar para a batalha. Ok? O que te fizer feliz, meu querido. Tá, Tobara tem dois exércitos ali. E o Ichigata tá vindo aqui em cima também pegar a cidade dele de volta, aparentemente. Que eu obviamente não vou deixar. I serve no master. Ih, rapaz. Pô, o cara vai flutuando no barcola mesmo? Eu achando That is que. Caraca, o barco dele voa, fortuitous. então eu achava que era o tapete. É o barco dele? Não, é o barco mesmo? Jeans, Scuff. É uma coisa do gênero. O que é Skiff? Skiff. Deixa eu ver o que é Skiff. Skiff, tradução. Skiff é um tipo de barco pequeno. Ah, ok. Faz mais sentido agora. Achei que era um tapete que ele ia voar. Bom, aqui eu posso recrutar ogros da Arábia, mas vamos começar com os arqueiros, que eles são baratos. Aqui pode pôr muralha. Põe a estrada agora também, que eu falei que eu ia colocar. Põe isso aqui também dos escravos para a gente ganhar mais renda deles. Beleza. É, esses exércitos do hemisfério não tá tão forte não. Pior que eu acho que o Ichigan vai alcançar no próximo turno a cidade ali. Só que se eu chegar muito perto também, ele vai me atacar. E como a cidade não tem importância nenhuma para mim no momento, eu não ligo de eu perder ela. I trust no man. Alguém poderia matar o Noctilius, por favor. Eu seria tão feliz se o Noctilius estivesse morto. Quer dizer, ele já tá, ele é um vampiro. Mas matar de verdade. Tá, passo turno. E eu perdi Bilbao pro Ictigar com certeza. Ou não. Se eu tivesse em Tobara, nem ia atrás dele, eu ia direto pra Praia Skaven. Pacto de não agressão, nope. Linha de defesa, acho válido. Por que não? Tá, vamos fazer mais esse turno aqui. Que deu pra avançar bem hoje já. Dá pra fazer uma emboscada aqui? 25%. Exatamente 25%, que é o que eu preciso. Aí, se a gente conseguir fazer a emboscada no Ikti, fechou. E aqui eu também tenho acesso a dois marcos, olha que belezinha. É, realmente não sei pra onde o Noctilius foi, véio, mas se ele tivesse vindo pra cá, ele já tava chegando já. Eu não tô vendo nada.
Tá, recruta mais um arqueiro aqui. E... esse guerreiro sulista aqui, parece bom. Só consigo pegar um. Pegar dois dele. Eles são anti-infantaria e perfurante. É, eles não tem dano perfurante ali embaixo, mas... tá falando que eles têm. Então não compensa, eles não tem dano perfurante. Os ogros da Arábia tem, eu vou pegar dois deles. Não dá pra pegar dois. Então esquece de pegar dois dele, pega um desse aqui. E vamos de camelinho, camelo é barato. Beleza, muitas coisas sendo construídas aí, guarnições sendo feitas. E passamos o turno aí de hoje. Tem uma unidade que pode aparecer na DLC dos Elfos na Floresta. É, o Servo Gigante é a única que falta. Será? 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 Pô! Aí, vai mexer com um maluco com um barco desse tamanho aqui, velho? Tá brincando comigo. Vou deixar a máquina controlar a guarnição. E vamos lá brigar com o Ictiga pra fechar o dia. No meio do nada. Tá, vocês aqui. Tapetolas. Vocês vão atropelar eles aqui, cavalaria. Fica aqui vocês. Weapons are yours. Show us the foe. Um elefante aqui. E aí, mano, eu ganhei um projétil aqui em cima. Ah, porque eu tenho arqueiro. Não, mano. Mano. Top 10 montarias ou nem? Top 10 montarias. Cara, tem a porra de um barco flutuante de gênio da tempestade. Um arqueiro em cima, porra, velho, vai se fuder, cara. Eu não sei o que é isso aí, não, mano. Tá, de Zeus pode ficar aqui, arqueiros aqui também. Ok, começa a pausa. Pega esse cara aqui, pega esse cara aqui. Vai pra cima dele que te garra, vem pra cá, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Aqui, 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 cavalaria, atalhadoras, lança-chamas. É melhor deixar vocês em vanguarda, na verdade. E aqui pode acertar também qualquer um desses aqui atrás, não tem problema. YOLO! Já começa mandando uma onda aqui, velho, aqui ó, plau! Coloca o meu gene aqui. Tem muitos lugares bons pra você jogar bomba aí, Kit. Até agora eu não vi nenhum símbolo de bomba. Pois não, quer brigar comigo? O negócio é louco aqui, velho. Ih, caralho, jogou. Eita, fé. Damn, son. Ele tinha bomba, gente. Tiramos essa dúvida. Infelizmente eu tava na visão cinematográfica. Sim,
What do you build? Depois que essa galera ali do outro lado. Magos persegue o Ikt aí. Obrigado pela ajuda aí vocês da guarnição que ficaram parados olhando, viu? Ikt está morto. Gênio brabíssimo. Quantos tem aí? 11, 10, 7, 6, tá ótimo. Pega isso aqui enquanto ele vai fugir ali. Unidade ali, ó, 61, pega lá. Ah, chegou aqui a cavalaria do cidadão. Onde que tá esses 46 ratos aqui, velho? Lá na frente. Pô! Perseguição com magia aqui, velho. É assim que a gente trabalha. Eu já olho o Discord já, gente. Calma aí. Surfando com o estilo do meu barquinho, velho. They see me rolling. Nice. Aí eu faço. Mano, eu humilhei tanto o Ikt-Garra que eu faço T-pose em cima do meu barco pra ele, velho. Lide com isso, Ikt-Garra. Lide com isso apenas. Poxa, vocês foram até Lucine e não pegaram a cidade? Ah, tem 19 na guarnição. Tá explicado. Caraca, o Lucine tá dando 1.800 de renda, velho. Deve estar com o Marco ali. Cor comercial. Pô, os elfos nobres me adoram, velho. Por favor, mata o exército. Por favor, mata o exército. Mata o exército. Boa, garoto. Um final feliz, Ikt-Garra pode ter sido completamente derrotada, mas ele retornará em breve com um plano ainda melhor, maior, mais cruel e provavelmente motorizado. Cuidado, imagina uma bomba nuclear motorizada. Reserva dos ventos de magia mais 10 para o exército e taxa de pesquisa mais 10% para a facção. Beleza. Só botar o ponto aqui que a gente ganhou.
Protetor da Ordem. Aonde que você é protetor da Ordem? Sultão dos Mares. Baixo capturado após batalhas aumenta. É bacana. Embaixo de toda sua excentricidade. Embaixo de toda sua excentricidade se esconde um corsário ansioso para trazer mais tesouros mágicos para sua coleção, mais escravos para seu serviço e mais concubinas ao seu harém e mais poder para si próprio. Ok. O cara é um nojo, né, de pessoa. Tá, só deixa eu salvar aqui.